Dante Alighieri foi um escritor, poeta e político florentino, nascido na atual Itália. É considerado o primeiro e maior poeta da língua italiana, definido como il sommo poeta. Entregou-se tanto ao vício da luxúria que em sua lei tornou lícito aquilo que desse prazer, para cancelar a censura que merecia. Quanto maior é a sede, maior é o prazer em satisfazê-la. Muito pouco ama, quem com palavras pode expressar quanto muito ama. Puderam vencer em mim o ardor, que me levou a conhecer o mundo, e os vícios e as virtudes dos homens. E tal, balbuciando, ama e obedece à sua mãe, mas, quando adulto, deseja vê-la enterrada. Quem és tu que queres julgar, com vista que só alcança um palmo, coisas que estão a 1000 milhas? A razão vos é dada para discernir o bem do mal. Pois perder tempo desagrada mais a quem mais conhece o seu valor. Em vida, eu jamais teria sido tão cortês, tal era o meu desejo de sobressair. Em leito de penas não se alcança a fama nem sobre as cobertas, quem a vida consome sem a fama, não deixa de si nenhum vestígio sobre a terra, qual fumo no ar e espuma na água. Pelo exemplo de Beatriz compreende-se facilmente como o amor feminino dura pouco, se não for conservado aceso pelo olhar e pelo tacto do homem amado. As leis existem, mas quem as aplica? Vês que a razão, seguindo o caminho indicado pelos sentimentos, tem asas curtas. Oh, quão insuficiente é a palavra e quão ineficaz ao meu conceito! O mundo é cego, e tu vens exatamente dele. Quando os seus pés deixaram a pressa, quitou-lhe a nobreza a todo o ato. Não deve o homem, pelo maior amigo, esquecer os favores recebidos do menor. Do viver que é uma corrida para a morte. A vontade, se não quer, não cede, é como a chama ardente, que se eleva com mais força quanto mais se tenta abafá-la. Não há maior dor do que a de nos recordarmos dos dias felizes quando estamos na miséria. O falar é um efeito natural, mas, de um modo ou de outro, a natureza deixa o homem escolher aquele que mais lhe agrada. Tão fiel fui ao glorioso ofício, que perdi o sono e a saúde. O tempo passa e o homem não percebe. Abre a mente ao que eu te revelo e retém bem o que eu te digo, pois não é ciência ouvir sem reter o que se escuta. Porque jamais esquecerei, e ela me comove, vossa estimada e boa imagem paterna, quando no mundo, uma vez por outra, me ensináveis como o homem se torna eterno. Ó musas, com o vosso alto engenho, ajudai-me, ó memória, que escreveste o que vi, que se prove aqui a tua fidelidade. E se não choras, do que costumas chorar? Sai da mão de Deus que a contempla antes de criá-la, como uma criança que chora e ri sem verdadeiro motivo, a alma ingênua que tudo ignora, excepto quando, movida pelo desejo de retornar a ele, segue de bom grado o que adverte. Louco é quem espera que a nossa razão possa percorrer a infinita via que tem uma substância em 3 pessoas. Tiveste sede de sangue, e eu de sangue te incho. O dardo que vimos aproximar-se chega mais devagar. Vós que viveis e sempre atribuís tudo o que ocorre na terra aos movimentos celestes, como se tal movimento imprimisse em todas as coisas uma necessidade, se assim fosse, em vós seria destruído o livre-arbítrio, e não seria justo que o homem tivesse por bem a alegria e por mal a dor. Pensa que o dia passado não volta mais. A verdade é que, como forma muitas vezes não se harmoniza com a intenção da arte, porque a matéria é surda a responder. Amor e coração nobre são uma única coisa. Uma vontade, mesmo se é boa, deve ceder a uma melhor. Depois, mais do que a dor, venceu a fome.
O homem sábio sempre evita dizer a verdade quando ela possa parecer mentira, a fim de não ser injustamente tido por mentiroso. A estirpe não transforma os indivíduos em nobres, mas os indivíduos dão nobreza à estirpe. Não há ninguém que seja árbitro verdadeiro e imparcial de si mesmo. Em primeiro lugar, a virtude deve ser alegre e não triste em qualquer atividade. A alma é o maior milagre do mundo. A grande honra se conquista com a vingança. Por aqui não se passa sem que se sofra o calor do fogo. Não se pode exprimir com palavras a passagem do estado humano ao divino. O amor me move, só por ele eu falo. Trazes turbado o espírito, não conseguindo entender como é possível que uma vingança justa tenha sido mais tarde justamente punida. No dia em que o homem permitir que o verdadeiro amor apareça, as coisas que estão bem estruturadas se transformarão em confusão e irão balançar tudo aquilo que achávamos que é certo, que é verdadeiro. Devemos temer unicamente o que pode de fato nos causar dano, e o simples temor não pode fazer mal. Tu provarás como tem gosto de sal o pão alheio, e descer e subir a alheia escada é caminho crucial. Com aquela medida que o homem usa para medir a si mesmo, mede as suas coisas. A fera assim me fez, que não se sossega. Não há nada pior que recordar a felicidade em tempos de dor. Muita cautela e igual prudência devem ter os homens quando lidam com os que enxergam não somente as coisas, mas percebem também o que se pensa. Aquele que à inatividade se entregar deixará de si sobre a terra memória igual ao traço que o fumo risca no ar e a espuma traça na onda. Amor e alma gentil estão ligados como nos diz o sábio na canção. Só pode um sem o outro ser pensado se a alma racional falta razão. Serve-te da prudência como chumbo para os pés que te permita avançar lentamente. Não tenhas pressa em responder o sim ou o não, pois se revela o mais tolo entre os tolos quem sem meditação afirma ou nega, eis que num e noutro caso cumpre ter ponderação, sendo a afoiteza causa de que muitas vezes a opinião geral conclui erroneamente com a paixão e não com o raciocínio. No céu a aurora já resplandecia, subia o sol, dos astros rodeado, seus sócios, quando o amor divino um dia a tais primores movimento ha dado. Por que não socorrer quem te amou tanto, que só por ti deixou do vulgo a estrada? O duvidar, como o saber, me agrada. Deixai toda a esperança, vós que entrais. E não menos que saber, duvidar me agrada. A natureza é a arte de Deus. Eis que surge sua bem-aventurança. A fama que se adquire no mundo não passa de um sopro de vento, que ora vem de uma parte, ora de outra, e assume um nome diferente segundo a direção de onde sopra. Aquele que mais sabe, mais lastima o tempo perdido.